Como ir do level 1 aos 700 em uma semana no Blox Fruits? E aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal, Sábado Gamer. E hoje galera, eu trago pra vocês vídeo de Blox Fruits tutorial, como vocês adoram, né? E vocês me perguntam, como é que o Sábado conseguiu em 6 dias pegar level 700? Gente, é uma estratégia bem simples, onde vocês têm que usar em todas as ilhas, beleza? Mas bem, para você conseguir cumprir essa estratégia, você precisa ver o vídeo de guia para iniciantes primeiro, beleza? Mas vê esse vídeo até o final, que eu vou estar resumindo um pouquinho do vídeo passado, tudo bem? Do guia para iniciantes. Mas galera, caso vocês queiram ver o guia para iniciantes aí, é só vocês clicarem na playlist aí em cima, beleza? Mas para você conseguir upar do level 1 aos 700, vocês têm que ter uma estratégia para upar muito boa. Então, para começar, você não pode ter os status em arma nem em espada. Tem que conseguir ter status em soco, defesa e blocos fruits. Galera, sério, é muito bom você ter esses três aí. E quanto mais força, mais rápido você vai upar, beleza? Então, caso você queira ficar mais forte, só você upar sua frutinha aí, beleza? E você já tem que comprar uma bomba assim que inicia o jogo. Você tem que pegar grana para comprar uma bomba, beleza? Você vai comprar uma bomba porque é uma fruta que vai te ajudar a upar. Mesmo que não seja logia, galera. Ela tem um ataquezinho que vai te ajudar a combar os NPCs. E você não vai precisar comprar barco aqui, tudo bem? Você só vai gastar sua grana se comprar barco. Você vai começar o jogo sem fruta, né, galera? Mas olha, agora que eu falei pra vocês comprar barco, não comprar barco, eu tô pensando aqui: se vocês compraram uma fruta, vocês vão precisar comprar barco. Então, galera, comprem sim um barco, tá bom? Comprem o mais baratinho grátis aqui, tudo bem? Comprem o barco grátis, que ele vai ajudar vocês a chegar até as outras ilhas, beleza? Eu já tenho Game Pass, então eu consigo comprar um barquinho aqui de luxo, beleza? Consigo comprar o executor, beleza, galera? Aqui eu posso comprar esse barquinho aqui que vai me ajudar aqui a gravar esse vídeo, né, galera? Vai ajudar eu a gravar esse vídeo. Pois eu vou ter que ir de ilha em ilha, né? Ô, caramba, ô, barquinho. Mas bem, galera, assim que você pegar level 15, level 10, na verdade, né, galera? Desculpa aí, level 10, vocês vão precisar fazer isso aqui, ó. Vocês vão vir aqui na ilha do meio, beleza? Vão vir aqui na ilha do meio e vão pegar todos os baús dessa ilha. Vão pegar esse baú, vão pegar os outros baús aqui, tipo esse baú aqui de cima. Vão pegar os baús dali de trás também, né, galera? Os baús aqui de trás. Tem vários baús dessa ilha, você vai precisar pegar todos, beleza? E olha aqui, galera. Assim na sua direita tem a jungle, o lugar que você vai mais precisar usar em todo o jogo. De 1 até 700, no caso, né, galera? Mas vocês vão vir aqui na jungle e vão vir bem aqui no meio, beleza? Esse tutorial talvez demore um pouco, mas é um vídeo bem bom mesmo para vocês verem. Beleza? Vocês vão pegar a missão aqui dos macacos, tudo bem? Vão pegar as missões dos macacos e vão derrotar eles, beleza, galera? Só pegar a missão dos monkeys e derrotando eles. Vocês vão pegar um aqui, ó. Vão pegar um. Aí vocês vão pegar outro aqui, ó. Vão bater nesse outro e vão bater nesse outro e vai juntar e vai matar. Tudo bem? Pegou level 15. Você precisa vir correndo pra cá pra upar, beleza, galera? Vocês vão simplesmente derrotar todos esses gorilas. Vão fazer bem assim, galera. Vocês vão bater em um. Bateu em um, beleza. Vem, desce, bate em outro. Bateu em outro, vocês vêm, bate nesse outro. Aí vem e batem nesse outro gorila, beleza? Bateu nesses quatro gorilas. Você vai trazer esse gorilinha que tava aqui em cima, aqui pra baixo. E aí você vai voltar pra cá e vai atacá-los com a sua fruta pra upar a maestria dela, beleza? E galera, assim que vocês pegarem o level 20, vocês vão simplesmente sair correndo pra cá de novo e vão pegar a missão do rei gorila, né? Que o rei gorila é bem de boa matar. Eu tinha muita dificuldade, mas só que eu descobri uma estratégia para matar ele, beleza? O rei gorila aqui, você pegou level 20, você vai derrotá-lo bem aqui, beleza? Galera, bem de boa derrotar o rei gorila. Você só vai fazer isso aqui, ó. Vai bater nele, você vai dar um soquinho nele aqui. Você vai dar um soquinho, deu um soquinho nele, sai correndo pra cá e faz ele ficar aqui, beleza, galera? Aí você vai atacar ele com a sua fruta. Sei lá qual é a sua fruta, mas você vai atacar ele com a sua fruta, beleza? Só deixa eu matar o rei gorila aqui rapidão. Beleza. É, bugou. É, tá bom, não bugou não, galera. Tá de boa aqui o jogo. Beleza. Aí vocês vão, depois de ter derrotado o rei gorila, vocês vão ganhar uns 4 levels e vão continuar nos gorilas. Não fiquem nos macacos, que eles ficam muito longe do outro. Eu prefiro ficar nos gorilas. Foi assim que eu
upei rápido, né, galera? Tipo, de uma ilha pra outra demora uns 15 minutos pra pegar. Beleza. Aí depois de vocês terem chegado level 30, vocês vão voltar pra ilha do meio. Chegou aqui na ilha do meio, galera, vocês vão simplesmente fazer isso aqui, ó. Depois vamos pegar mais um baú aqui, vamos pegar mais um baúzinho, galera, pra vocês pegar grana. Aí vocês vão, em vez de ir à direita, que é pra cá de jungle, vocês vão pra esquerda, que é pra cá, beleza? Aqui na esquerda você vai encontrar a ilha do bug, a ilha do palhaço, né? A ilha dos piratas, a ilha mais boa pra upar de todas. Tipo, é minha preferida. Nela eu fiquei até level 90 upando. Não tô brincando, só até o level 70, tá, galera? Porque é uma ilha bem da hora. Pera aí, cara. Ah, não, não vou morrer aqui não, né, galera? Meu Deus. Pera aí. Eu não posso morrer aqui. Eu não posso morrer na água. Meu Deus, galera. Meu Deus, tá bugando muito a internet. Ai, caraca. Beleza. Boa, galera. Cheguei aqui na ilha dos piratas e eu quase morri, mas peguei aqui na ilha dos piratas, galera. E vocês vão ficar até que level upando aqui? Até o level do 30 até o 60. Deixa eu tirar esse hack aqui que tá ficando feio, galera. Mas vocês vão ficar aqui até o level 60, beleza? E eu recomendo vocês fazerem bem isso aqui, ó. Sempre pegar a primeira missão, a dos piratas. Vocês vão falar: ah, mas eu derroto os brutos também, Pietro. Dá mais recompensa. Galera, não importa. Eu vou mostrar pra vocês um bagulho aqui bem importante pra vocês, beleza? Isso aqui é uma coisa bem importante que vocês têm que levar tudo pro jogo inteiro. Vocês estão vendo aqui a missão dos piratas? Elas vão 3 mil de grana e 13 mil de XP. Mas galera, a missão dos brutos não muda quase nada. Quase nada mesmo. Só aumenta 500 de grana. 500zinho. Não aumenta quase nada. E aumenta uns... deixa eu ver aqui, aumenta um 9 mil de XP. Eu acho que é 9 mil, não tenho certeza, eu não sou tão bom em matemática, mas ele aumenta 9 mil de XP, galera. Eu não sei, eu não tenho certeza, e não é tanto XP, beleza? Pra você que tem que começar o jogo assim, não é tanto XP. E eu recomendo vocês pegarem todos os códigos do Blox Fruits. Para vocês pegarem esses códigos aí, vocês têm que clicar na playlist aqui em cima, porque aqui na playlist tem vários códigos de Blox Fruits que eu fiz, beleza? Eu ensinei vários códigos e mostrei pra vocês também, né, galera? E aqui, vocês vão ficar até o level 60 upando. Bem, o Bob aqui, ele não tem estratégia pra matar, tá bom? Ele não tem estratégia nenhuma pra matar. É só bater nele, só bater, tipo, bater, aí você vai vir aqui pro lado, aí bate nele, aí você corre pro outro lado e bate nele e só vai fazer isso, beleza? E galera, vocês também tem que juntar grana aqui no primeiro CIA. Junta grana. Pega pelo menos, deixa eu ver aqui, ó. Você vai precisar de 120 mil mais 700, que vai dar um total de... é, pera, 120 mais 700 dá 820 mil. Você vai precisar também de mais uns 50 mil pra tirar uma fruta. Vai precisar também de um... deixa eu pensar mais o quê? 500 mil, galera. Mais 500 mil se quiser, eu passo o hack também. Mas aí é bom demais. É muita grana que vocês vão precisar pra comprar o hack da observação, etc, tá? E eu vou estar fazendo tutorial de como pegar o hack da observação. Vou estar fazendo tutorial de vários vídeos, beleza? Mas como vocês sabem aqui, só vou bater em um NPC. Aí vocês vão bater em outro e vão bater em outro. Aí, juntou os quatro, derrota, espera eles spawnarem e derrota os quatro de novo. E aqui fica um baú azul, tá bom, galera? Aqui fica um baúzinho azul, beleza? Eu já tô rico, muita grana, né, galera? 2 milhões, eu ainda quero farmar mais, mas, né, tá de boa, galera. Agora sim, eu vou mostrar pra vocês uma coisa muito importante. Bem, a próxima ilha, depois da do bug, só fica à sua esquerda, beleza? Você vai chegar aqui, ó, e vai ver que direita pra cá e esquerda pra cá. Então vocês vão vir pra cá, ó, pra esquerda e vão simplesmente naquela ilha, a ilha bem ali do lado, né? Aquela ilhazinha dos crocodilos, sei lá, galera. A ilha do crocodilo, a ilha de Alabasta, que é de One Piece. Tá? Eu tô pegando referência de One Piece. Então, caso vocês não sabem o que é Alabasta, galera, então eu não sei explicar o que é Alabasta. É só uma saga aí de One Piece que eu já assisti, aí é mó da hora, etc. Que tem o crocodilo, etc. Mas tá bom, galera. Aqui nessa ilha de Alabasta, você não pode pegar level 75 e fazer isso aqui, ó. Ah, vamos dizer que eu sou você jogando Blox Fruits. Beleza, peguei level 75. Agora, bora pro oficial do deserto e bora pra lá. Bora upar lá. Sério, não, não. Olha pra minha cara. Galera, não. Olha pra mim. Fala pra mim que se você pega level 75 aqui, você não vai ir pra lá. Porque que além só de ter 4 NPCs, galera, é muito longe. Tipo, não, não é tão longe assim, porque eu tô com a Armin que V3. Mas, galera, sério, é muito longe daqui pra lá. Tipo, é só você fazer isso aqui, ó, na primeira missão, você não vai perder tanto de XP. É só você ficar na primeira missão até level 90, galera. Só isso. Você vai pegar a primeira missão aqui, ó. Vai pegar a primeira missão e vai ficar upando.
batendo em um, batendo em outro, batendo em outro, batendo em outro, e trazendo todos aqui, e batendo, e derrotando. Pegou level 90, você vai voltar pra jungle. Pessoal, assim que vocês chegarem na jungle, vocês vão simplesmente olhar pra direita desta ilha do Mamaco, tudo bem? Vocês vão ver o Regorila e vão seguir na direção direita, tipo nessa diagonal aqui, direto pra lá, tá, galera? Só vocês seguirem pra lá, viu o Regorila? Segue pra cá, galera. Seguem pra cá, que isso aqui vai ser ótimo, beleza? Só vocês seguirem pra cá, que vocês já vão ver a Ilha do Gelo, beleza, galera? Eu vou estar ensinando vocês a pegarem o Sabre V2 também, mas só que não nesse vídeo ainda. Galera, chegamos aqui na Ilha do Gelo, e essa ilha tem algo muito importante aqui pra você fazer. É só você marcar spawn point e seguir nessa trilha, galera. Seguiram nessa trilha aqui, vocês vão encontrar o vendedor de haki. Assim que vocês acharem ele, só vocês clicarem aqui e comprar todos os haki. Se eu não me engano, você vai gastar 135 mil aqui nele. Então, galera, sério, vocês precisam gastar aqui a sua grana pra comprar os 3 tipos de haki. Eles são muito essenciais em todo jogo mesmo, tá, galera? E bem, assim que vocês pegarem o vendedor de haki aqui, vocês vão simplesmente pegar sempre, galera, sempre, a primeira missão, que nem a última coisa lá que eu falei. E olha, não comprem armas. Galera, não façam a mesma burrice que eu fiz em todos os jogos. Galera, sério, eu comecei o Blox Fruits, eu gastei 100 mil pra comprar esse cano. Galera, sério, olha, eu vou falar pra vocês que isso aqui não vale a pena nem um pouco e nunca vai valer. Sério, galera, não vale nem um pouco a pena. Então não compra nem arma, tá, galera? Nem pense em comprar arma aqui no primeiro mundo, que não vale a pena. Não vale nem um pouco aqui a pena, beleza, galera? E vocês vão ficar daqui do 90 até o 120, galera. E vão pegar sempre a primeira missão, upar, beleza? E, galera, um bug do boss aqui, pra você derrotar ele, é muito bom, beleza? Quando vocês pegar level 105, vocês vão derrotar o boss. Então, vocês vão bater nele aqui, ó. Vão dar uma porrada nele. Aí, vão sair correndo, galera. Só vocês saírem correndo e fiquem atrás dessa casinha bem aqui. O boss, sempre que ele chega nesse exato ponto aqui, ele volta pro spawn dele, que no caso o spawn dele é bem ali no meio, tá? Bem aqui no meio do gelo. Ó, aqui, ó, agora eu posso mostrar pra vocês que ele tá spawnado, galera. Depois eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu só pegar minha foicezinha aqui, ó. Ó, a gente vai bater nele primeiro. Bateu nele, vocês vão trazer o boss pra cá, atrás dessa casinha, galera. Bem aqui, ele volta pro spawn dele. Ó lá, galera, ele voltou pro spawn dele. Então você vai poder bater nele e trazer ele de volta pro spawn toda hora, beleza? É só você pegar a missão dele, trazer ele de volta pro principal, bater nele, bater e continuar nessa forma infinitamente, beleza? E se tiver algum barulho de fundo, me perdoem, tá? É só barulhinhos inconvenientes, tudo bem? E galera, claro, né? Esse vídeo vai estar separado em duas partes, pois vai ficar muito, muito grande. Então, essa vai ser a primeira parte, tá? Vai ser até a ilha de Marineford. Aí depois eu vou falar pra vocês as outras ilhas no próximo vídeo, beleza? Então bora lá pra Marineford. Galera, assim que vocês chegarem aqui em Marineford, vocês vão dar o 7 spawn point aqui, beleza? Vão dar o 7 spawn point e simplesmente pegar a primeira missão que fica bem aqui, beleza, galera? A primeira missão. Esse lugar aqui é bem chato de upar. Também tem uma coisa muito boa aqui, galera. Aqui, além de você pegar a primeira missão, galera, vocês vão fazer bem isso aqui, ó. Pegou a primeira missão, subordinado oficial, que vai te dar bastante coisa, você vai vir pra cá, tudo bem? Vai bater nele, vai bater nesse daqui, ó, tudo bem, galera? Vai bater nele, depois bate nesse daqui, depois bate nesse daqui. Aí tem outro aqui atrás, se eu não me engano. Você bate nesse daqui, galera, e vai juntar os quatro. Juntou, matou os quatro, galera. Vocês vão sair correndo até o próximo lado ali, tudo bem? Já que vocês pegaram o jump aqui, vocês conseguem ir bem de boa, tá bom? Bate nesse daqui e bate nesse. E cadê o quarto NPC, galera? Beleza, só tem esses três. Não, tem quatro, beleza. Você vai bater nos quatro NPCs aqui e vão matar os quatro e terminar a primeira missão. Aí vocês vão pegar a outra missão e vão fazer o mesmo ritmo toda hora. E tem uma coisa muito boa nessa ilha aqui, que custa só 50 mil, galera. É bem baratinho, tudo bem? Pra vocês aqui no primeiro mundo, deve ser bem baratinho, porque você ganha até que bastante grana até em missão, né? E principalmente em boss, tá, galera? Em boss é muito bom. Vocês vão descer aqui embaixo, tudo bem? Descer aqui embaixo, tem o Pardus. Esse NPC te dá uma capa bem feia, mas só que é boa, tá, galera? Pra vocês aqui no início do mundo, bem aqui no primeiro mundo, é ótima essa capa, beleza? Ele fica nessa torre aqui, ó, atrás dessa casa laranja aqui, ele fica nessa torrezinha, beleza? Só vocês entrarem naquela torre e pegarem a capa dele. E além de conseguir uma capa, vocês conseguem outra também, galera, que fica com esse boss aqui, o vice-almirante, bem
forte, beleza? Pra vocês, esse vice-almirante vai ser bem forte. Beleza, esse cara aqui é level 1381, tudo bem? Vocês vão bater nesse almirante e vão pegar a capa do Barba Branca dele, beleza? O bug pra você conseguir derrotar ele é só vocês prender ele atrás dessa parede aqui, ó. Vão bater nele. Aí o vice-almirante vai ficar aqui, ó. Vai ficar tentando te bater por aqui, mas vai te atacar uns ataques bem chatinhos. Então você vai ficar bem aqui, ó. Caso você esteja com uma fruta que te ataque de longe, só você vai atacar ele bem aqui, ó. Vão bater nele, aí vocês vão atacar um ataque bem aqui e vão ficar batendo nele, beleza, galera? Até ele morrer. E olha, a próxima ilha aqui, se eu não me engano, é até level 160, que é lá na Skypiea, tá, galera? E eu vou deixar pra outra parte aí, porque o vídeo vai ficar muito grande, beleza? Esse vídeo vai estar separado em três partes, se eu não me engano. Ele vai estar na primeira parte, que vai ser essa daqui, né, que vai ter a Marineford. A segunda parte vai ser de... vai ser de Marineford, vai ser de Skypiea até a Ilha dos Tritões. Aí depois, dessa parte, vai ser da Ilha de Skypiea de novo, né, que vai ser a de 400 até terceiro mundo, galera. Vai até o segundo mundo, beleza? Então, galera, até a próxima parte do vídeo, que vai ser amanhã que eu vou postar. Então, tchau, falou e fui!